Bom dia, pessoal. Aqui é Snipe Mateiro. Comprei uma Jade Pro Nitro, como eu mostrei pra vocês aí na num vídeo aí. Carabina muito boa, de cozinha desértica. Aí comecei a fazer uns abates aí, mas poucos tiros que eu atirei, ela apresentou um problema de agrupamento de munição. Não tava agrupando de jeito nenhum. Aí eu tive a curiosidade. Falei, ah, tem que desmontar ela pra olhar. Vi a bucha dela, que às vezes se a bucha dela tiver estourada, começa a atrapalhar nesses tiros. Aí cheguei aqui, família, ó. Não precisa ver aqui, não repara muita bagunça. Tem no sofá, não tem uma bancada ainda, ó. Pra mim tá trabalhando, só tá muito quente lá fora. Aqui foi da minha G2 essa aqui. Só que essa bucha aqui dava certo, né? Se ela também não tivesse estragada. Olhando assim, parece que tá perfeita, né? Mas é só ilusão, que eu vou mostrar vocês aqui. Já tá arrebentada aqui o cantinho dela aqui. É pra frente que ela tá estourada aqui debaixo dela, no, na borda dela aqui, ó. Tá descolocada, tá rasgada. Aí aqui é da Jade Pro Nitro. Aqui, ó. Se o telefone foca. Aqui, ó. Tá vendo? Estourada aí, família. Rasgada a bucha dela. Olha pra aí. Aí como é que você vai efetuar um disparo e prestar com? Não dá certo. Joguei até um chumbinho no mato acusando que o chumbo não prestava. Mas não foi. Foi um modo desse defeito aqui na bucha de PU dela. E agora eu vou estar comprando um aí. Quando tiver comprando um aí, eu vou mostrando pra vocês aí o que vai melhorar. Beleza? Aí você se inscreve, deixa o joinha lá. Tive a notificação para mais vídeo. E tamo junto, família. Aqui tá o gás RAM dela aqui, que ela é de 60 kg. Aqui é as partes dela. Aqui é os outras. Aqui é as outras pecinhas dela aqui, família. Eu removi. Aí tá toda desmontada, né? Tá toda praticamente desmontada mesmo. Aí o único defeito foi só isso aqui, a bucha dela estragada. É isso, amigo. Tamo junto, deixa o like. E aí, ativa a notificação para mais vídeo. Tamo junto.